E aí, time, suave? Hoje vou passar para vocês os riffs da música Travelers of Time do Angra, espero que vocês curtam. Para começar, vocês têm que perceber que a guitarra está afinada toda um tom abaixo. Corda por corda, a afinação fica assim. Vocês podem também entender esses três riffs como se fossem um riff só que tem três variações. A primeira variação vai usar bastante a técnica de pull-off, que é a técnica de você palhetar uma nota com a mão direita. Em vez de você palhetar a próxima nota, você vai simplesmente puxar a mão esquerda para a próxima nota, mais ou menos assim. Então agora eu vou tocar uma vez devagar e depois vou tocar com a música na velocidade original. A segunda variação do riff é provavelmente a mais difícil de todas. Ela vai usar bastante a técnica de palm mute, que é você abafar com essa parte da mão as cordas enquanto você toca as notas, assim. Tem umas partes muito rápidas que é difícil você sincronizar a mão direita com a mão esquerda. Por isso é bom você treinar bem devagar e ir aprimorando até chegar na velocidade da música. Devagar fica assim. A terceira variação do riff também vai usar muito a técnica de palm mute, só que ela é bem mais fácil, porque não tem essas partes com palhetada muito rápida. Tocando devagar fica assim. Bom, era isso que eu tinha pra passar pra vocês hoje, espero que tenha aproveitado de alguma forma. Não esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário se tiver qualquer tipo de dúvida. Valeu!